E aí, gente, olha com quem que eu tô, o Rodrigo Marinho, do Diário de um Fã número 1, ó. É isso aí, gente. Aqui, poxa, coisa assiste. Boa. Muito legal. Tô gostando de ver. É isso aí. Um beijo pra toda a galera aí. Quem puder, compartilha, assiste. E tamo junto. Obrigado, eu, o Ericles e o Rodrigo Marinho. Valeu! Bom dia, meu bebê. Uma nova página vai ser escrita. Agora, vamos direto ao assunto. Vem aí, Diário de um Fã, segunda temporada.